como é digno da vocação por te chamado, com toda a humildade e mansidão, com a longanimidade, suportando-vos uns aos outros, em amor, procurando guardar a unidade do Espírito pelo vínculo da paz. Há um só corpo e um só Espírito, como também foste chamado em uma só esperança da vossa vocação. Um só Senhor, uma só fé, um só batismo, um só Deus e Pai de todos, o qual é sobre todos e por todos e em todos. Mas a graça foi dada a cada um de nós segundo a medida do dom de Cristo. Aqui nós diz, e Ele mesmo deu uns para apóstolos e outros para profetas e outros para evangelistas e outros para pastores e doutores. Amém? Eu quero dizer, meus irmãos, que eu estou muito feliz, né, que estou nesse mês de junho, estou mês todo de férias. Eu só queria 15 dias, mas a empresa ligou para mim que eu podia passar os 30 dias. Aí Deus mandou, tocou no meu coração para eu ler esse versículo aqui, porque manda animado, né? Porque tem um tempo de ir para a igreja, né? Para estar congregando junto com os irmãos. E quando eu estou viajando, eu não posso estar direto aqui, né? Mas, graças a Deus, estou muito feliz, só volto lá para o dia 30 para viajar de novo. E Deus vai abençoando todos nós, em nome do Senhor Jesus. Amém? Vamos agradecer a palavra de Deus, em nome de Jesus. Amém.